Bom dia, galera. Olha aí a criança. Amanhece assim, ó. Já querendo levantar, mamãe, papai, levantar para ir passear. É, porque eu quero ir passear. Todo dia Lindo. de manhã eu faço isso. Eu peço pro meu papai e mamãe me levar para passear. Papai sabe que 6 horas da manhã eu já tô de plantão, chamando. Isso, Maria. Aí o movimento que dá lá fora, ele fica assim, ó. Desde 5 horas da manhã. Jogou? Tchau. Beijo. Fui.